polícia, ele contou com a ajuda de outros dois homens, Henrique Alves Coelho e Luciano Félix. Eu dormi uma hora mais tarde. As to how it would affect me, the future of string theory, or my Lego fun time. Porque nós apresentamos dois episódios seguidos de The Big Bang Theory. Best things in life are free. Hoje à noite, às 21 horas, na Warner, o lugar das suas comédias favoritas. Você já pensou como seria se as suas comédias favoritas acontecessem na mesma casa?